beijo. Bacana aqui em Lausanne, pessoal, que quando você faz check-in no hotel, o recepcionista vai te dar um ticket, né, um cartãozinho para você e para seu acompanhante, que te dá direito a andar no transporte público da cidade gratuitamente. Então você não vai pagar nem metrô nem ônibus. Nesse cartãozinho ele escreve no verso o seu nome, né, a data do seu check-in, a data do seu check-out. Então, dentro desse período, enquanto turista, você não paga nada, nem para andar de ônibus, nem de metrô. Eu achei sensacional, né? Porque é um custo. Quando a gente tá viajando, tem que comprar bilhete de metrô, de ônibus, né? Em Lausanne, você não precisa se preocupar com isso. O transporte é gratuito para quem é turista, tá bom? Pra lá, pra cá, pro lado. Muito legal, né? Que relógio é esse? Esse relógio aqui em Yushi, ele marca quanto tempo falta para a próxima Olimpíada. Quantos dias, horas, minutos e segundos. Legal, né? Museu Olímpico, acho que é pra lá, ó.